Apareceu no vídeo? Precisa. Já tá aparecendo. Que isso aí é vídeo? É vídeo? Oi, Maral. Faz o bike check aí, cara. Fazer o bichiqueque? Fala, gurizada. Vamos fazer o... Vamos fazer o bike check aqui da Giante STP? Adiante? A Giante. Tá, Adiante. começa aí, cara. Começar pelo quê? Pela suspa. Que é o primeiro. RC 2000 e lá vai Catapimbas. 2000. Retentor trocado faz pouco tempo. É o Racing Brose. O famoso- Racing Brose. É o Corrida do retentor, irmão. é o retentor do povão, né, meu? Retentor do povo. Usaram o Bontrager Mustang, os dois. Parede dupla, sem emenda. Que aceita tablets? Aceita tubeless. Fechou. O cubo traseiro Novatec rolamentado. Cadê? Cadê a escritinha? Deve estar aí, né? Já pega e faz o barulhinho aí. Essa porra aí. Tá, para com essa mão. Para essa merda. Chega. Qual é o quadro? Quadro é o Giant STP 2009. Tamanho... Tamanho Não é tem? 15. É 15, ali no quadro. Tá. Freio é um Deore. M615. Pinça dianteira é do 596 porque estourou original. Tá. E a Cupim, né, traseira, cara? e a traseira Cupim. do M6000 porque também estourou original. Porra, louco! Porque com pastilha stack. Eu não Porque, assim, sabia, cara. É, estourou Tá. faz tempo. Guidão. Guidão Hub Pub pintado. É. Mesa não tem marca, paguei 40 pila no Mercado Livre. Tal da Pé de vagabunda. vela é um FSA Moto X. Tá. Central é um TSW. Coroa Nero Wide bagaceira. Absolute. Não, Moto Suvu, é chinesa. Meu Deus! Pedal é um Colony DBMX, porque eu sou retardado. Eu cravei uns pregos. Ele faz meio que de tudo. Ele é doente. Banco Specialized. Ah, que saudade desse banquinho. In Specialized. Que saudade desse banquinho. Calates Transex, abraçadeira Giant também. Giante. Giant Comp. Giante Comp. Relação tá com 7 velocidades, com câmbio Z e um trocador SRAM. Por que eu fiz essa gambiarra, eu não sei. Vai entender, né, cara? Funcionar? Tá funcionando, Tá, é isso que tá, importa. tá de boa. E 2 pneus Xiaomi, Cadê o Não Shaoyanga? não sei qual modelo que é, Eu não sei. mas é 2.70. É H alguma coisa. Foda-se. Sei lá, Xiaomi 2.70. 26, 270. Quem não vê vai tomar no cu e pronto. Disco 160 e 203. Qual é a marca do disco traseiro? Ah, não faço a menor ideia. Mas se eu não me engano é um Hayais. Raio o quê? Hayais, é Nunca uma ouvi marca falar. boa pra caralho. Tá. E o dianteiro é aqueles Yamaha normal. E o cubo de André qual que é? É Gils. Regulamentado. De esferinha, de Que esferinha. maravilha. Mas não dá folga. Porque quando dá eu vou lá é perto. Caixa de direção FSA também. A burguesia. E é isso. E a manopla, cara? Manopla, comprei o Sereta Cycles patrocina nós. Não, que ele só faz merda. Patrocina, não. Ó, o Sereta só faz merda. Vai, imagina ele vendo o vídeo. Tomar tem que ver mesmo. Tua loja é um cu. A tua loja é um bulicho. Tem que botar uma mesa de sinuca lá dentro e ligar uma música. Aquilo é um bar. É isso. Pra que tanta Tu agressividade? tem mais alguma coisa a dizer, Eduardo? Não. E tu tem? Não, eu não tenho nada a declarar nem reclamar. Bárbara? Só sei que a minha Viking saiu de lá e ela trincou. Por que será que tem? Então tá, Vicky. gurizada. É isso, agora o Eduardo vai gravar os takes do jeito que ele quiser. E depois ele não fica enchendo o saco, ficou ruim. Então é isso.